Aqui na Basílica de Luján, na Argentina. Ó, a Basílica lá ao fundo. Continuando aqui na Basílica de Luján. Aqui a uns 60 quilômetros de Buenos Aires. Ó. Uma basílica muito bonita. Muito interessante aqui na cidade de Luján. Vim aqui para visitar umas fazendas. Lá, a basílica lá. Muito legal. Aqui na Basílica de Luján, na Argentina. Ó, a basílica lá ao fundo. Continuando aqui na Basílica de Luján. Aqui a uns 60 quilômetros de Buenos Aires. Ó. Uma basílica muito bonita. Muito interessante aqui na cidade de Luján. Vim aqui para visitar umas fazendas. Lá, a basílica lá. Muito legal. No aeroporto ali. Um aeroparque aqui em Buenos Aires, ó Buenos Aires lá no fundo. Vai estar agora. Pra Jujuy. Jujuy, ó. 9h20 da noite. Meu, ali o pessoal já. O aeroporto aqui tá reformando, construindo. Perto de Volcano, aqui na estrada, aqui nas cordilheiras. Muito legal. Aqui perto de Volcano, aqui ó, nas cordilheiras. Olha que bacana. Aqui na região de Jujuy. Deserto mesmo, nós vamos nas salinas. Estou aqui em Furmarmarca. Que é, há uma lhama ali. Aqui eles ficam vendendo artigos, mas feitos aqui, ó, na região aqui. No estado de Jujuy. Jujuy é a capital e o estado também chama Jujuy. Estrada e para um ônibus, ó, de turismo. Tem. Olha o meu carro aí, ó. Olha lá, aqui é um mirador geológico. É isso aí. Vamos subir. Perto de Furmarmarca. Furmarmarca. Olha aqui a paisagem aqui subindo. A serra que agora eu vou lá para as grandes salinas. Salinas grandes. Olha aqui, aqui. Ó, as construções de barro antigas. Construções de adobe. Essas construções bem antigas.
cordilheiras. Aqui vai dar lá naquela cidade chilena que o pessoal tá indo muito agora. Esqueci o nome dela. É aqui a mesma coisa, daqui lá dá 180 quilômetros. Divisa do Chile tá perto. Olha cactos aí, tem muito cactos aqui. Vamos serrar, né? Estou subindo aqui a serra perto de Purmamarca e eu vou mostrar para vocês aí o caminho aqui. Passeando aqui no alto. Chegando aqui nas salinas grandes de Jujuy. Isso aqui tem uma empresa que retira salinas aqui, Salinas Jujuy. E isso aqui é em cima das montanhas, num platô. Provavelmente antigamente seria um lago. E olha lá, as salinas, esses brancos aqui em Jujuy. Deserto, a continuação do deserto Atacama. Isso aqui não faz parte dele. Aqui de Jujuy, ó. Em outro ponto tem três pontos muito legais aqui, tem quatro estações muito legais. Aqui é tudo sal, aqui são salinas, minas de sal. E esses bichinhos aqui são feitos tudo de sal, ó. Isso aí não é mar, não é sal. Aqui, ó. Aqui em Salinas Grandes. Salinas Grandes aqui na Argentina, no estado de Jujuy. Uma lhama aí, ó, que elas ficam soltas aqui. Até gravei. Olha, isso aqui tudo salino. A bandeira da Argentina. Aqui nas salinas aqui. Salinas Grandes aqui no estado de Jujuy. Olha, isso é, aqui tem lá no fundo é uma mina de extração e ali tem outra mina de extração. Outra companhia. Outra mina. E aqui o pessoal, ó, fica andando em cima do sal e eles cavam, aí já brota água, ó. Ali, lá atrás, ó lá, ó, tem uns caminhos de água. E aqui também, ó, pessoal, os turistas aqui, eles próprios aqui cavam, olha lá, o pessoal deitado. E ali é um restaurante. Esse restaurante aqui que tá fechado, mas eu vou conseguir. É de sal, ó. Tá vendo? Os tijolos são de sal e o cimento é de sal. Eu vou mostrar ele pra dentro. As colunas de sal estão até trincando aqui. As mesas são de sal. Tudo aqui de sal. Não está funcionando um restaurante aqui, eles, não sei se vai fazer, vai ser restaurante, mas é muito interessante. Isso aqui, ó, isso aqui é uma mina de sal, o sal é um bem de muito valor, eles tiram, beneficiam. Aí a casa é totalmente de sal.
de sal, essa casa aqui. E todo mundo que passa, motoqueiro, cola um adesivo aqui, ó. Muito motoqueiro, cara de carro fora de estrada, mas não tem necessidade de carro fora de estrada aqui não, tá vendo? Turma de moto, bicicleteiro, ciclista. Ó, a casa aqui é totalmente feita de sal, ó. Essas pedras aqui são de sal. Tá vendo? Os tijolos aqui e a cola também é de sal. Não sei se vocês dão pra ver. Tá vendo? É um restaurante aqui. Ih, só que ele tá fechado agora. Ó. E coberto por... tudo de sal. Até os bancos aqui são de sal. Essas pedras aqui, tudo de sal. Interessante. Ó. Ó os morros de sal aqui. Isso é pra vender mesmo, pra tirar sal, né? Aqui, ó. Pessoal vendendo. Ih, mas pena que essa casa tá fechada. É um... restaurante, seria até interessante mostrar. Aqui, ó, isso aqui é a continuação. Ah, dá pra ver. Aqui, ó, tá aberto do lado de cá. Ó, esse aqui é uma casa de sal, tudo sal. Um restaurante que tudo de sal, as mesas são de sal, os bancos são de sal, tudo de sal. Aqui, lá nas Salinas Grandes. Tudo de sal. As colunas. Não tem cimento aqui. O cimento aqui é o sal. E aqui, eles... estão funcionando agora. Só um barzinho aqui. Ó. Que eles vendem. Tudo de sal. Sal. Olha lá. Salinas, ó. Tem dos dois lados. Isso aqui é um platô que provavelmente era um lago. Ali você secava e tem lago ali. Da água. Um pouquinho só. Ali uma parada. Vou mostrar agora para vocês as salinas aqui, uma casa de sal. Um local muito interessante, as Salinas Grandes aqui no estado de Jujuy. É só ver. É uma mina e uma capela de sal, ó. É uma capela feita de sal. E essa mina é particular. Aqui mesmo, tudo é de sal ali. Ó. Um pouquinho mais aqui de... das Salinas Grandes. São Pedro de Atacama, no Chile, está a 250 quilômetros. Ó. Salinas lá, ó. Salinas Grandes. Ó, as Salinas Grandes aqui, ó. Mais uma parte, né? Ó. Ó. Dá uma geral aqui. Essa altura aqui é muito grande, né? A gente começa até já ter o ar rarefeito. E aqui o pessoal para, que eles vendem artesanato aqui. E é muito legal, chaveiros. Nossa, as pessoas vendem. É, vou acabar tendo que comprar alguma coisa aqui. A estrada. Aqui, bem no alto, então, aqui em Jujuy. 4
4.170 metros. Argentino, paisagem muito bonita. E aqui tem tanta. Olha, quando eu tô no meio da curva, eu olho para trás, eu vejo a placa do meu carro, tão fechada que são as curvas. Aqui tem muito. Aí, ó, isso aqui é um. Filmadinha na rota 52 na cordilheira dos Andes. Vou mostrar agora as cores. Eu estou na rota 52 da Argentina, no norte da Argentina, de Jujuy. Eu vou mostrar as cores que diferem nas montanhas aqui. Olha como é que são aqui: cactos. Cara, de isso aqui é tombado pelas Nações Unidas. Isso aqui são as lojinhas de frente. Eu vou visitar a Universidade de Buenos Aires, que cuida aqui, ó, aqui na cidade de Tilcara. Isso aqui é uma, tem umas ruínas indígenas, ó, aqui no Pucara, o Jardim Botânico, aqui, ó. Vamos ver as reservas indígenas agora. Pois viu? De altura. Estou aqui no Pucara, de Tilquira. Pucara seria, seria uma aldeia indígena. Aqui são as ruínas de uma aldeia antiga, aldeia indígena, que foi tombada pelas Nações Unidas. Aqui em Tilcara. Eu vou continuar mostrando. Aqui seria a igreja. Não seria a igreja, seria um centro cerimonial como uma igreja. E eles pediam pela fertilidade, vários rituais, pelos ancestrais, pelo sol que eles consideravam como o rei, entendeu? E é isso. Eu vou continuar mostrando. No Pucara de. Isso aqui é tombado pelas Nações Unidas. Isso aqui são as lojinhas de frente. Eu vou visitar a Universidade de Buenos Aires, que cuida aqui, ó, aqui na cidade de Tilcara. Isso aqui é uma, tem umas ruínas indígenas, ó, aqui no Pucara, o Jardim Botânico, aqui, ó. Vamos ver as reservas indígenas agora. Pois viu? De altura. Estou aqui no Pucara, de Tilquira. Pucara seria, seria uma aldeia indígena. Aqui são as ruínas de uma aldeia antiga, aldeia indígena, que foi tombada pelas Nações Unidas. Aqui em Tilcara. Eu vou continuar mostrando. Aqui seria a igreja. Não seria a igreja, seria um centro cerimonial como uma igreja. E eles pediam pela fertilidade, vários rituais, pelos ancestrais, pelo sol que eles consideravam como o rei, entendeu? E é isso. Eu vou continuar mostrando. Esse é o ponto mais alto das ruínas. Thank you.
homenagear os investigadores, os caras que pesquisaram muito a construção. A recuperação e a história desse monumento aqui, que tinha o cara. Dele, né? Olha lá, do Instituto Chilgara. Isso é da Universidade de Buenos Aires. Estou aqui no Rio Uvierna, é perto de Salta, a 25 quilômetros de Salta. Tendo uma excursão aqui, ó, pessoal, da escola. Legal o caminho de Jujuy a Salta, pela floresta, floresta bem fechada e montanha, muito alta. É interessante aqui em Córdoba, em Salta, aliás, ó, ele tem, é tipo um ferro velho, mas tem muita coisa interessante aqui. Ele não compra de tudo aqui. Olha lá, até tem uma. Olha lá, corre. Até uma. Olha lá, tipo uma carroça de caravana. Uma. Olha lá. Gaiolas. Olha aqui, esse aqui, interessante. Esse tambor tinha lá na fazenda. Meu pai, a nossa fazenda. Aqui, olha aqui, ó. É um ferro velho bem interessante. Ó. Sei que ele faz. Olha essa. Fechada. Pias. Mas é uma coisa diferenciada que tem aqui. Ó, casco de soda. Acho que ela é colecionador, viu? Essas pias europeias. Aqui em Salta. Coisa pra carro, lanterna muito antiga. Que eu acho que você deve vender pra colecionador mesmo. Placas de lojas. Tá tão lindo, né? Muito lindo. Bora lá, o telefone, vamos tirar tudo isso. Ó, aqui, ó. Peron. A Evita. E aonde é que eu... Ó. Muito legal aqui em Celta, não, em Salta. Olha lá, olha esse barril aqui com tirador de lei. A IPF. Aqui na quebrada de São Lourenço, na Argentina. E Salta. Aqui é uma área para quem aprecia a natureza, mas é, não é muita coisa diferente, né? Os cavalos para alugar, tem um riacho. Aqui em Salta, isso aqui é a estátua. Fundador, Dom Hernando de Lerma é o fundador de Salta. E aqui em frente, ó, é uma praça aqui. Isso aqui é o parlamento aqui, a Assembleia. Aí, ó, esse prédio todo é a Assembleia aqui do estado de Salta. Aqui a cidade chama Salta e o estado também.
esse aí é o fundador de Saltão. Ali que eles colocam a bandeira do estado de Saltão em algumas comemorações e por mim deveria estar sempre, né? Olha lá, ó. Palácio do Governo aqui de Saltão. A estátua aqui, em Salta, essa galeria aqui é bem no centro, é muito legal ela, vou até atravessar lá para mostrar para vocês. Aqui cheio de laranjas, essas laranjas devem ser uma qualidade que não é doce. Aqui de café, ó. Galeria Bartolomeu Mitre, General. Aqui em Salto, essa aqui é a igreja, a matriz, ó, a basílica. Monumento ao General Arenales, que é o primeiro chefe da infantaria. Aqui na praça central aqui de... Este aqui, ó, é o Cabildo. Cabildo era a sede municipal antigamente. E esse aqui é o Centro Cultural das Américas, esse prédio aqui. É um prédio lindo, muito bonito. E ali tem a Galeria Continental, aquele mais branco. Isso aqui é a Praça 9 de Julho. Olha lá, esse é o Cabildo aqui, ó. Ó. Basílica aqui de Salta. Mas tem muita plantação de laranja, ó. Portugal aqui, viu? O faro. Essa aqui é a igreja, a matriz, ó, a basílica. Essa aqui é a galeria do museu. Ó. Aqui em Salta, essa galeria aqui é bem no centro. É muito legal ela. Vou até atravessar lá para mostrar para vocês. Aqui, cheio de laranjas. Essas laranjas devem ser uma qualidade que não é doce. Aqui de café, ó. Galeria Bartolomeu Mitre, General. Aqui ao General Arenales, que é o primeiro chefe da infantaria. Aqui na praça central aqui de... Este aqui, ó, é o Cabildo. Cabildo era a sede municipal antigamente. E esse aqui é o Centro Cultural das Américas, esse prédio aqui. É um prédio lindo, muito bonito. E ali tem a Galeria Continental, aquele mais branco. Isso aqui é a Praça 9 de Julho. Olha lá, esse é o Cabildo aqui, ó. Ó. Aqui o teleférico de São Bernardo aqui em Salta. Um descendo aqui. Esse é o Cerro de São Bernardo. Cheguei no topo aqui
do Cerro de São Bernardo, descendo o teleférico. Eu vou mostrar umas... Municipalidade Jujuy. Olha a praça aqui, ó. Os monumentos. Estou aqui na Praça Belgrano. Ó. Aqui em Jujuy, Argentina. Belgrano, esse é o Belgrano, General Belgrano. E aquela ali, a catedral, ó. Aqui em Jujuy, Argentina. Essa Praça Belgrano. E essa é a catedral. Qualidade Jujuy. Olha a praça aqui, ó. Os monumentos. Tô aqui na Praça Belgrano. Ó. Aqui em Jujuy, Argentina. Ó. Aí, ó, mostrando a sede do governo lá atrás. Essa Praça Belgrano, esse é o Belgrano, General Belgrano. E aquela ali, a catedral, ó. Aqui em Jujuy, Argentina. Essa Praça Belgrano. E essa é a catedral. O governo aqui de Jujuy. E a Praça General Belgrano. Muito bonito esse centro aqui. Uma praça muito bonita. Ah, e o pessoal tudo na praça. Aqui, ó, a catedral ali atrás. Muito legal. Teleférico de São Bernardo aqui em Salta. Olha um descendo aqui. É o Cerro de São Bernardo. Passou. O governo aqui de Jujuy. E a Praça General Belgrano. Muito bonito esse centro aqui. Uma praça muito bonita. Ah, e o pessoal tudo na praça. Aqui, ó, a catedral ali atrás. Muito legal. Catedral de Jujuy. Olha, muito legal. O órgão lá.
Bonito aqui, muito bonito. E no aeroporto de Jujuy, na Argentina, nós vamos embarcar no... nesse avião aqui. Thank you.
permanecer sentados con el cinturón de seguridad ajustado hasta que se apague el catalizador. Les recordamos no dejar efectos personales a bordo y no fumar hasta haber ingresado a un área permitida. Buenos Aires, las margens del río da Plata, el monumento a Colón, a Colombo, né? Cristóbal Colombo, está siendo restaurado. Y aquí es el aeropuerto, el aeroparque. Aí o pessoal fica pescando aqui, ó. E vamos embora, né? Vamos embarcar.